Deixa eu só arrumar as coisas aqui. De praste, né? Fazer praste. Consertar as coisas aqui. Graça. Tá, aparentemente estamos aqui. Vamos começar a compartilhar no Zap, os amiguinhos do Zap. Agora a gente vai no Instagram. Tirar minha baguncinha daqui. Fazer umas fotinhas da hora, pá. Apesar de que, né, não vai melhorar muito, né, vai dar aquela melhorada, né, da zona. Isso aqui a gente pode, né, pode pelo menos dar uma amenizada na bagunça, não é isso? Coloca aqui um tweet.
que é isso? Acendeu a luz aqui. Ai ai, a taxa de quadro ignorada. Ah, ouço isso bem. Não vou falar muito mais do que isso não. Bora. Já tô me demorando. Tem uma luzinha. O que a gente tava fazendo ontem que eu já não é mais. Que missão é essa aqui? Vai ter a bifurcação da estrada. Aqui é o do Errand. Ok, tá ok. Isso é missão secundária também. Vambora. Vou guardar pra viagem. É uma boa. Vou ficar com isso. Tô perto de Passo Vermelho. Talvez eu deva ir falar com o Errand. Uma bifurcação. Deve ser o local onde o Nassan deveria aparecer.
Já vou ler a missão, rapaziada. Deixa eu só farmar esse. Essas vidinhas aqui. Parece que houve uma briga aqui, mas não vejo corpos. Se alguém arrastou o Nassan daqui, deve haver rastros. Ah, achei. Vamos ver para onde eles foram. Ainda. Galho e caco. Areia misturada com vento. Adoro isso. Famosa tempestade de areia, né? Pá, não foi aqui que eu teleportei na lá de baixo pra cá pra ver o pescoção? Foi, ó. Não foi aqui? Foi, não foi? Não, foi aqui que eu teleportei. Achei que era mesmo lugar. Ia falar, porra, que jogo falho, velho. Imposto dos Carja da Sombra. Espero que o Maçã esteja lá. Você quem vai me impedir. Como assim, mano? Nossa, isso aí. Vou morrer! Nossa senhora, quanto gente.
Eu não peguei o de eliminar por baixo, né? Não. O tempo de procurado ali passar, a gente já vai mais um pouco. Isso mesmo, ninguém aqui. Ai, não sei se ele me viu. Como é que ele me viu, velho? Começa agora. Como que ele me viu, velho? Meu Deus, cego? Ah. Fogo inimigo! Abaixe! Que não mata? Que não mata o quê? Engorda? Não vou aguentar. Que não mata, engorda? É isso que ele ia falar? Nossa, tem uma pinca de nego lá. Vale lutear agora pra gente poder seguir em frente. Esse cara tá bugado aqui, não é possível. Não é possível, irmão. Não é possível. Pescoção que eu já vi. Eles estão com maçã. Ele precisa de ajuda. Vamos tentar de novo. De maneira simples, já que você é um fracote. O que estava fazendo na bifurcação? Era um piquenique. Com a sua mãe. Acho que ele está querendo ferir seus sentimentos. Não adianta. Minha mãe adora um piquenique. Seja como for, não vamos a lugar algum. Tudo bem. Não ligo de quebrar alguns ossos dele. Quantos você acha que vamos precisar quebrar para fazer ele falar? Ele é corajoso. Talvez uns 7. Tá bom. Aceito apostas. Que porcaria. Não vai me matar. Não me deixe morrer. Fui abatido. Não mata. Se não tiver mais garra. Um pouco de sangue. Que o céu. Não me deixe morrer. Ui, quase que eu morri. Eu deveria ter tirado nos capanga mais fraco antes de ter atirado no grandão. Sei lá, não sei se teria ajudado muito. Deixa eu lutear antes de salvar o cara lá. Quem Dave me mandou. Vou tirar você daqui. Achei que aquele velhote tinha me abandonado.
Devo a ele um tapa nas costas. Venha, por aqui. Eita. Uma voz de Garbo Elegância. Garbo Elegância. E aí, brother? Onde é que nós vai? Maldita areia. Nossa. Que isso. Brabão. Opa, vida. Vida muito me interessa sempre. Eu tô sempre quase morto. Ou quase sem vida. Kindive me contou sobre a causa. Você perdeu a remessa? Não. Está escondida aqui perto. As pessoas com fome e pôr do sol vão ficar felizes em vê-la. Certo. Agora escute. Quando voltar à Meridiana, fale com um nobre chamado Ravan. Se você for honesto, ele ajudará. Implorar ajuda à nobreza? Oh. Mas depois de tudo que você fez, eu não posso recusar. Mas por enquanto vou para pôr do sol. Cuide-se. Vai dar uma cagada no mar. Tá. Beleza. Isso aqui eu tenho que voltar pra Meridiana, mas eu não vou voltar agora. Vamos fazer a outra missão, que é a do Erend. É a busca pelas honras. Um momento de paz. Nossa, esse aqui tá longe, hein, velho. Esse aqui é onde? É, ele não marca, tá. Entendi. Esse aqui tá longe, hein, velho. 3.200 passos. Deixa eu ver onde é que é isso. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa. Não vou mais agora nem a pau. Deixa eu fazer a do Erend. Qual que é a do Erend? Pela honra dos mortos. Não, a gente já fez esse. Esse aqui é nível 30, a DLC. É a do Erend, é principal? É, de principal. Campo dos derrotados. Qual é que é a desse? O que ele quer que a gente faça aqui? Bem que acabou. Valeu pela ajuda.
Ah, eu só juntei pra conseguir catar os bagulhos mesmo, na real. Vem cá, quero falar com você. Pera aí, cara, deixa eu lutear aqui. Lutear pra construir a minha bolsa. Anda, tá esperando o quê? Uma mulher sem uma bolsa é uma mulher desarmada, cara. O que foi? Não quer conversar? Caralho, fi, espera um pouco, cara. Eu já vou aí conversar contigo, cara. Ei, é sério, temos que conversar. Pô, na moral, velho. Boa pra um remédio antigo. É nada, isso aí é pra fazer outra coisa. O remédio é essa aqui, ó. Nossa, mano, eu não consigo encher minhas bolsas de... pra cura, velho. O que você tá fazendo aqui sozinho? Onde estão seus homens? Não vou arriscar a vida deles. Eu não me importo de botar meu couro inútil na reta, mas o deles, sim. Lamento ter metido você nisso. Ah, tudo bem. É um dia como qualquer outro pra mim. Acordar, abater umas máquinas, caçar uns assassinos. Certo. Eu odiaria te ver num dia agitado. Que tal começarmos? Preciso me preocupar com você. Tem certeza que você tá bem? Bem, estou sóbrio, então... não. Bem, ao menos tá pensando com clareza, não é? Não vai se acostumar. Conte-me o que aconteceu com a Ursa. Comece do princípio. Ninguém sabe ao certo. Ela partiu no meio da noite com alguns dos melhores homens. Os melhores? Mas ela não levou você? Não. Eu andava bebendo muito. Talvez ela achou que... droga, sei lá. Que eu não daria conta. A busca encontrou os corpos no dia seguinte e os corpos de covardes dos Carja da Sombra. Era uma emboscada. Os Carja da Sombra são animais. Eles bateram tanto nela que nem pudemos mostrar o rosto no funeral. Eu sinto muito, Erend. É, bem... quando eu achar os soldados que fizeram isso, eles também lamentarão. É, o famoso olho por olho, dente por dente. Tem alguma ideia do motivo dela partir no meio da noite? É. Não. Mas deve ter sido urgente. Uma mensagem, aviso de uma nova ameaça dos Carja da Sombra, eu não sei. Por que os Carja da Sombra fariam isso? Porque nos odeiam. E a Ursa, acima de todos. Ela uniu forças com a Vod para expulsá-los de Meridiana. Eles ficaram se recuperando por uns 2 anos, mas... enfim, encontraram um jeito de se vingar dela. Entendi. Leve-me aonde encontraram ela e farei o que puder para ajudar. Aqui, me siga. Bora, vamos ver o que a gente vai achar aí. Por que a Ursa viria até aqui de tão longe? Eu não sei. Não faz nenhum sentido. O território é dos Carja da Sombra? Não. Eles violaram cessar-fogo assim que pisaram na fenda. Quase lá.
É isso, o lugar onde aconteceu a emboscada. Nossos soldados vasculharam o local, mas talvez esse seu artefato consiga achar deve uma pista, sei lá. Da sombra. Por favor, tenho parece que achar os desgraçados que fizeram isso. Flechas espalhadas por ali. Essas manchas de sangue não são poças ao redor de cadáveres. Parecem borrões. Parecem novas. Não foram disparadas. Estranho. Sem nenhum arranhão. Alguém removeu um corpo por aqui? O que está vendo aí? Esse sangue forma uma linha. Como se tivesse escorrido de algum lugar. Uma carreta? Viu? Rastros. Acho que alguém moveu os corpos pra cá. Depois os espalhou pela área. Espera. Está dizendo que os corpos achados aqui vieram de outro lugar? Mas por que os Karja da Sombra fariam isso? A essa altura, é possível que os Karja da Sombra não tenham sido os responsáveis. É óbvio que foram. Bem, vamos seguir esses rastros e descobrir. Enquanto isso, loot. Vou precisar disso logo. Pegando aqui. Consigo pôr logo, mais logo. Quase consegui encher minhas bolsinhas de vida. Quase deu. Eu entendo que queriam Ursa morta. Mas uma emboscada falsa. Tem mais coisa por trás disso. E nós vamos descobrir. Eu achei uma xícara. Uma das xícaras que o cara queria. Interessante. Tem uma flor ali embaixo. Vou encher a bolsinha de vida pela primeira vez. Só não diz que tem 4. Aí se tiver 4 eu... Guardar pra depois. Pronto. Bora ver. Eles não são Karja da Sombra. Eles são da minha tribo, os Oseran. É assim que seu povo costuma dizer olá? Olhem aqui, Letos! Foi pra isso que chamaram a vanguarda? Lutem pra valer! Ah!
percam a cabeça. Caralho, se eu não segurar ela erra. O que é isso? Acho que tá invocando máquinas. Prepare-se. Pega esse canhão. Oceron, não Caixa da Sombra. Eu estava errado sobre tudo mesmo. De novo. Eloy, use aquela sua visão especial. Eu preciso saber o que aconteceu. É pra já. Bom, calma aí, calma aí. Lá minha bolsinha já ficou vazia de novo. Minha bolsinha. Cadê o outro? Não. Tinha outro aqui. Cadê? Falei. Só isso. Parecem armas da vanguarda. Essas rochas foram estilhaçadas. Quanto sangue. Parece que dá pra acoplar um equipamento em cima dele. Tá. Não tem sangue nelas. Os homens de Ursa não contra-atacaram. Alguma coisa atingiu essas pedras. Algo que eu nunca vi antes. Muita gente morreu aqui. Foi um massacre. Foi por isso que trouxe as máquinas aqui. Nossa, subida ali, vamos ver o que é aquilo ali. Então não dá pra subir por aqui. Ali, perto do tripé, uma bateria usada. Esse cabo dá pra subir? Eu não lembro de ter que subir pelos cabos. Só desce, né? Tem que chegar lá em cima. Ali tem uma corda pra subir.
Pega onde que eu caí. Puta que pariu, caí num lugar que não dá pra voltar. Vai lá, e tu me ferrou, né, lá. Ou não. Aqui, ó. É sofisticado. Quem o construiu sabia o que estava fazendo. Essas tiras de couro. Tiras de armadura, cortadas com uma faca. E uma pedra manchada de sangue. É o capacete da Ursa. Achei que tivesse morrido lá embaixo, mas deve ter sido aqui. Tanta enganação. Pra quê? Parece que é só pra me torturar. Tenho uma teoria. Mas requer um pouco de imaginação. Obviamente, suas teorias são melhores que os fatos dos outros. Tá bom. Acho que os Oceran atacaram Ursa e os homens dela com uma nova arma. Eles montaram a arma naquele tripé ali. Ela dispara ondas de força, talvez som. Acho que até partiu as pedras ali. Talvez ela paralise as pessoas em vez de matá-las. Ela derrubou a vanguarda bem ali. Sem sangue nas armas. Sem luta. Pra que paralisá-los pra depois matá-los num lugar diferente? Tentavam esconder algo. Olha ali, sangue na pedra. Que usaram pra esmagar a cara da Ursa. Ou de outra pessoa. Essas tiras de couro foram cortadas. Parece que tiraram a armadura de alguém. Não, não pode ser. O corpo dela foi enterrado em Meridiana. Eu o vi. Você disse que estava irreconhecível. Talvez tenham botado a armadura dela em outro corpo. Alguém com o mesmo porte. E o mutilaram para parecer qualquer outra pessoa. Até a Ursa. Volte para Meridiana. Dê outra olhada no corpo. Se for mesmo a Ursa, então eu errei. Mas acertei. Então minha irmã pode estar viva. Eu estou indo. Me encontre lá quando puder. Beleza. Mas não vamos voltar agora pra Meridiana, né? Que pá, vamos lá naquele povoado lá. Na puta que pariu. Meu amigo, é longe, hein, velho. Ah, eu lembro dessa porra, desse lugar é cheio de bicho voador, mano. Até a tristeza de pensar em voltar pra esse lado de lá. Mas tem que ir, né? Nossa, olha isso, cara. É cheio de bicho envolvido nas tretas aqui mesmo. Puta esgrila. Tá. O problema é que tá cheio de coisa aqui pra fazer também, hein, véi. Cheio de coisa pra fazer aqui. Eu me perco todo quando eu chego nesses lugares aí, véi. Eu quero pegar os bagulho tudo, mano. Mas o que, que tá aparecendo aqui? Tem uma exclamação. Aqui tem mais nada. Caixa. Thank you.
xícara 1 e a xícara 3. Eu não lembro qual que eu uso pra trocar. Tá. Ah, por enquanto é isso. Eu quero pegar esse aqui, ó, de matar por baixo. Interessante. É dura, mas tô acostumada. Tá, o que a gente ia fazer? Ah, tá, a gente ia pra lá, pro lado de lá, né? Tô meio assim de ir pro lado de lá, velho. Sinceramente mesmo. Pra esse lado de voltar tudo aqui, mano. Aqui é a DLC. Acho que é pra eu ir só pro level 30 lá. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Aqui pegar os itens e volta já. Já que a gente vai voltar depois pra Meridiana. A gente já faz um pacotão e já troca as pelas caixas lá. Ver se tem. Eu não lembro se tem item interessante. Deixa eu pegar mais aguinha aqui. Pam pam. Pam pam pam. Bebam água, rapaziada. Bebam água. Importante. Importante. Ai, ai. Ai. Nossa senhora. Uma estraladinha de leve nas costas aqui. Esse deu complicado. É uma área corrupta. O que que tá aparecendo no mapa? Diz que não, mas o mapa não fala nada, mas tem um monte de bicho vermelho. Ó. Cara, isso aqui é muito uma área corrupta. Por que que não tá marcado no mapa, velho? Acho que aqui eu lembro, é porque era. Teve uma missão aqui de matar os caras que invadiram a aprovação, se pá. Vamos tentar só dar a volta mesmo e evitar um pouco de conflito. Vai ficar comigo. Não sei se eu vou conseguir evitar completamente o conflito, mas a gente vai tentando. Vou ter que secar minhas botas. Sério mesmo, por que esses bichos estão aqui, velho?
Meu amigo, quase que eu fiz cagada de novo por causa desse bagulho blindado errado, velho. Acho que tem que ali pegar aquela flor ali, vazada aqui. Beleza, conseguimos pegar uma então. Mais uma, né? Aqui é uma... Não, esse aqui não tem muito... É mais pela história. Aqui agora. Full do outro lado. Saiu fora de mansinho. Nós conseguimos. O que queríamos desse lado? Pode ser útil. Alguém quase consegue reconhecer a cidade assim pelas... Não, não tem como, né? Parece uma ponte aqui. Isso aqui era uma ponte. Outra ponte aqui. Várias pontes, uma seguida da outra. Mas não parece ter, tipo, correlevância com o nosso, né? Se tiver... Com alguma cidade real, que eu digo, tá ligado? É baseado em uma estrutura de alguma cidade, alguma região. Guardando pra viagem. Não, vou te poupar porque eu não preciso de tu mais não, ô bicho. Só um pouquinho que meu telefone tá tocando. Comenda que não é. Tem que receber comenda que não é nem pra mim, velho. Pera aí, deixa eu botar minha meia de volta, que eu tirei a minha meia. Pera aí. Segura. Tá frio. Tá que pariu, mano. Tá. Deixa eu ver aqui. Que avisar a esposa só que chegou a encomenda do pai dela. Aí nós continuamos a live já. Deixa eu ver aqui. Pode ser que deu uma dropadinha na live de leve, rapaziada. Porque olha, meu amigo, esse meu PC, você tá maluco. PC não, né? Notebookzinho, velho, que tinha. Mas tá servindo como coisa pra live.
Uma encomenda do seu pai. Pronto. Aí, voltemos. Obviamente dropou frame, né? Obviamente dropou frame. Tá, pode voltar agora. Pode voltar ao normal que. Não quero falar contigo. Tá. Agora cagou a live toda, velho. Tá que pariu, mano. Que eu fui mexer, velho. Pra que eu fui mexer, meu velho? Me diga, pra quê? Pra quê? Tava lisinho, velho. Ai, Jesus. Jesus, volta aí. Volta a live, volta ao normal, cara. Ai, Jesus. Por que que eu fui mexer, cara? Por que que eu fui mexer, velho? Isso ali. Ver se ele volta. Nossa, tá tudo vacalhado, velho. Dá pra entender isso não, velho. Na moral, mano. Dá pra entender isso não, velho. Tava falando com o menino hoje de manhã, achando que tinha resolvido meus problemas de transmissão, mas não resolvi. Preciso de um PC decente mesmo, velho. Não tem o que fazer, não, velho. Por que que isso acontece, velho? Por que que isso acontece, mano? Tava lisinho até o presente momento. Aí eu fui mexer no PC, cagou o bagulho.